Voltamos ao vivo nessa transmissão do desfile de 20 de setembro, desfile Farroupilha. Antes de continuar aqui com os convidados aqui no estúdio, vamos diretamente à Avenida Edivaldo Pereira Paiva, onde a repórter Lívia Guilhermano tem informações para nos passar. Lívia. Estamos aqui de volta da Avenida Edivaldo Pereira Paiva. O tempo está um pouco fechado, o sol apareceu timidamente, mas já se escondeu. Mas nós esperamos que o tempo continue firme, pelo menos sem chuva, para que o desfile possa acontecer sem maiores problemas. E então o público pode vir acompanhar o desfile que começa daqui a pouco. Vamos então às informações do trânsito. A Avenida Edivaldo Pereira Paiva e também os seus acessos está bloqueada para a realização do desfile entre a Rótula das Cuias e o viaduto Abdias do Nascimento. A previsão de encerramento do desfile é então a 1 hora da tarde. A principal alternativa aos motoristas é utilizar a Avenida Padre Cacique ou então a Terceira Perimetral. É com vocês aí do estúdio. Ok, então, só esperamos que a chuva não venha atrapalhar, né? Mas a previsão é que continue nublado, que a pessoa pega um casaquinho, mas vá lá acompanhar esse importante desfile, essa importante data aí para nós gaúchos. E acho que o Demetrio falava um pouco no bloco anterior sobre essa questão desses símbolos farroupilha que foram se incorporando ao longo do século XX, mas que tem tradição claro. Bem anterior, né, Demetrio? É claro que não é um privilégio nosso de riograndenses adotar, decidir a partir de um determinado momento, adotar determinados momentos da história para nos identificar. Sempre é assim. A gente pode pensar agora, rapidamente, que os paulistas se referem aos bandeirantes, ao bandeirantismo, em vários momentos, em vários lugares, dão esse nome para muitas coisas, porque em algum momento a gente diz, bom, o que vai nos simbolizar? E no caso da Revolução Farroupilha, isso acontece de uma forma muito interessante desde o final do século XIX. Olha, agora o que nos diferencia historicamente, nos constrói como uma identidade, enfim, é aquela gesta, é aquilo que ali se viveu naquele decênio heróico. E aí tem contradições interessantes e até bonitas, como o Cláudio lembrava aqui. Às vezes os bandos opostos, bandos no sentido castelhano da palavra, as facções opostas usam o mesmo discurso, a mesma referência. Nós somos farroupilhas, como aconteceu em 93, né? É, os Chimangos e os Maragatos, em 93, né? O Gaspar Silveira Martins, Júlio Garcia, faziam, né, essa... reivindicavam, né? Somos herdeiros dos farroupilhas. Começa aí, né, essa recuperação desses fatos históricos. Um grupo dizendo, não, essa revolução foi separatista. O outro dizendo, não foi separatista. E aí começa essa discussão. O fato é que... Mas foi separatista, afinal? É um debate que a gente pode fazer aqui durante o programa. Né? E aí ela vai ganhando novas interpretações. O fato é que foi feita essa escolha. A elite daquele momento, onde se formavam os estados e os estados nacionais, fazia esse tipo de escolha, escolhia os bandeirantes, os cariocas, todos fizeram suas escolhas. E nós fizemos essa aqui, naquele momento. Poderia ter sido escolhido a Guerra Guaranítica. Sim. O Sepete Araju, grande herói da pátria gaúcha. Mas, naquele momento, a história das missões, Sepete Araju, enfim, era considerada história dos espanhóis, história dos castelhanos. Então, os riograndenses que escolheram... Seguimos o lado português. O lado português, o lado lusitano escolheu a Guerra Farroupilha. Talvez mais, desculpa, Helena, mas talvez mais recentemente ainda, sob aquela influência getulista de criar um conceito forte de Brasil e de nacionalidade una, coesa, seria inaceitável a gente adotar símbolos e momentos que pusessem em dúvida essa questão bem luso-brasileira. Tanto que foi aquela pauleira no bicentenário da morte do Sepé, quando a metade do Estado, da inteligência do Estado, dizia isso não é a nossa história começa com a fundação de Rio Grande, no início do século XVIII, 1737, se eu não estou enganado. E outros diziam, não, claro que não, a experiência guaranítica somos nós, mas depois isso ficou do lado castelhano, não nos interessa, não dava para ser algo tão polêmico assim. O povo resgatou essa história.
foi vitoriosa a visão lusitana, tá? Mas a população escolheu Cepé como herói nacional e incorporou as missões ao seu imaginário. Então, surgiu a partir daquela polêmica em 1956 e não foi construída a estátua do Cepé, foi construída a estátua do Laçador, a estátua do Gaúcho, mas a população começou a adotar nomes de escola, nomes de rua, até nomes de CTG, mais tarde com o nome de Cepé Tcharaju, né, e missões, enfim. Mas ainda essa figura do Laçador, essa figura do Gaúcho, do Gaúcho, como que é o Demétrio, né? Ainda ela é muito forte. Que outros estados brasileiros cultuam assim de forma assim tão expressiva quanto a gente, que cultuam suas datas? Tem o registro semelhante no Brasil? O Demétrio se referiu aos... Os constitucionalistas em São Paulo, 32. Né? Mas eu digo assim, com essas figuras, trazendo assim essas figuras heróicas. Helena, eu acho não que tem, algo, né? Acho que aqui no Rio Grande do Sul é um pouco... Tem uma coisa muito interessante com relação ao Rio Grande do Sul, e a gente não pode nós mesmos cair naquela armadilha de que isso é porque nós somos diferentes por alguma razão essencial. É claro que não. Mas por uma razão histórica, essa opção que acabou sendo feita a partir de 1836 pela tentativa de independência, por uma razão estratégica e talvez nada mais do que isso, acabou influenciando muito essa ideia de uma identidade construída. As identidades se constroem em contraposição a outras identidades. Nós somos isso porque não somos aquilo. Claro. E talvez no Rio Grande isso tenha sido um pouco forte demais. Estão com as imagens da avenida lá, de Edvaldo Pereira Paiva, e agora vamos chamar a repórter Lívia Guilhermano, que tem informações desde lá. Lívia. Nós vamos conversar agora com o Ademir Machado Moraes, que é o presidente da Associação dos Acampados da Estância do Harmonia. Bom dia, presidente. Bom dia, como está? Os acampados que ficam no Harmonia durante esse tempo, eles participam, né, do desfile tradicional. Quantas pessoas vão participar hoje? Nós estamos calculando em torno de 115 entidades participando do desfile tradicional, né? Vai dar em torno aí de 30 cavaleiros por entidade, e todos preparados e opcional, eles trazem um caminhão desenvolvendo o tema cultural que eles desenvolveram no Parque da Harmonia, né, esse ano. Vocês também participam da organização do evento, né? Como foi essa organização? A gente foi convidado juntamente com o gestor do evento, que é o seu Edson, que é responsável pelo desfile, né? E discutimos todo o regulamento, porque é uma pontuação, né, e uma classificação das entidades para o próximo ano, para seguir a ordem até o 15º agora esse ano, vai ser classificado e tem a premiação para eles, né? Então a gente discutiu normas de conduta dentro da avenida, vamos dizer assim, e as pontuações, como é que vai ser a corrida. Muito obrigada pela participação. É com vocês aí no estúdio. Enquanto a gente acompanhava a entrevista da Lívia Guilhermano, acompanhávamos também o governador em exercício, José Aquino, e também o comandante da Brigada Militar, passando em revista as tropas aí. Eles que usam um carro, um carro bem, bem tradicional que tem no Palácio, né? Um carro antigo. Lindo. Da coleção. Getúlio Vargas. Quando foi governador do estado, usou aquele carro, enfim, então... É um patrimônio histórico ali do Palácio Piratini. Acho que ele vem só realmente das voltinhas no 20 de setembro, né? Tá andando bem, não veio a cabresto nem nada, veio pelas próprias pernas. Não, e passando em revistas tropas. Mas é bom que você diga, não é uma questão, a gente está vendo o desfile dividido em três partes, enfim. Mas essa parte cívica e a diferença do nosso gaúcho, esse gaúcho brasileiro que foi construído aqui, do gaúcho platino, uruguaio e argentino. Aqui houve, nosso gaúcho tem essa questão do militar, do cívico militar junto. Lá o gaúcho platino, o gaúcho argentino, ele é paisano, ele é civil. Uhum. Tá? Então, eu acho que essa é uma das razões porque aqui se criou esse episódio com essa força mais enraizada na sociedade, porque envolveu a oficialidade, envolveu o Estado. Foi instituído de cima para baixo essa identidade. Ela ganhou força. Né? As escolas participaram desse processo, né? Através das antigas delegacias de educação. Enfim, se instituiu, o Estado instituiu isso como data. Né? No Uruguai e na Argentina é um pouco diferente. E há algo muito bonito nisso. Eu comentava outro dia
talvez no canto sul da terra, não recordo, que a gente desfila, viaja a cavalo pelo Uruguai numa gesta desse tipo, numa manifestação desse tipo, e as pessoas gritam, viva la pátria, viva la pátria. Ou seja, lá, o simbólico importante, não vamos entrar, talvez, se até que ponto isso corresponde ao processo histórico-político mesmo, mas, simbolicamente, o gaúcho construiu a pátria. Que diferença? Aqui, há poucos anos, eu peguei um táxi, tinha acabado de acontecer o desfile Farroupilha, e o taxista disse, tu viu a quantidade de gente lá na avenida? Ganhamos deles. Eles eram o 7 de setembro. O desfile de 7 de setembro. Então é uma coisa muito interessante, porque é uma identidade construída como algo que nós somos assim, particularmente assim, e, portanto, diferentes do resto do Brasil. E aí que vem essa ideia separatista, né, Quinirim? Porque assim, se ganhamos deles, se o 7 de setembro disputa com o 20, ou o 20 de setembro disputa com o 7 de setembro, mas na história, afinal de contas, era uma revolução separatista? A minha interpretação como professor de história parte do princípio que em 11 de setembro de 1836, o coronel Antônio de Souza Neto proclamou a independência dessa província, que ficou desligada das demais províncias do Império. Declarou um Estado livre e independente. Ah, e logo em seguida apareceu uma bandeira, que é a bandeira do Rio Grande do Sul, a bandeira nacional, o brasão de armas, e logo em seguida o nosso hino da Rio Grandense, em Alegrete, eles discutiram depois a constituição dessa pátria. Então, por um determinado momento, foi separatista. Depois, como todo movimento político, né, o grupo separatista dentro dos revolucionários perde força e aí ela passa a ser unitária. Não, só me perdoa que a gente está acompanhando também, né, as imagens e o áudio da avenida da Edivaldo Pereira Paiva, e neste momento não está sendo aberto oficialmente, né, o desfile de 7 de setembro, de 7 de setembro, olha a força, de 20 de setembro, desfile para Roupilha, então aí com a parte cívica, com o desfile cívico militar nesse momento, né? E esse ano o desfile temático que ocorreria, né, na noite de ontem, ele veio para a avenida. Então nós vamos ver muita gente, muito gaúcho e prenda desfilando a pé e refazendo representações porque não ocorreu esse ano o desfile temático. Então ele vai ocorrer na manhã de hoje, depois, por último, o desfile dos cavalarianos, piquetes e CTGs. Por isso que ele será mais longo, digamos assim. Né? Mas a gente quer salientar aqui que você, que tem parentes fora do Rio Grande do Sul e que queira acompanhar, que queira matar um pouquinho a saudade aqui da terra, essa transmissão pode ser acompanhada através da internet. O endereço está aqui no vídeo, www.tve.com.br. Vai lá e bota no TVE ao vivo e pode acompanhar em qualquer lugar do país ou em qualquer lugar, até fora do país, para matar um pouquinho da saudade da terra, né? Quem está distante gosta de ver assim essas tradições. E foi muito legal, né, Helena, em outros anos, que entraram pessoas, todo mundo acompanhando a transmissão e nos mandando recados. Olha, eu estou aqui, tinha países realmente inesperados ali, né? Na China, emocionado, inclusive. E tal, foi muito legal mesmo. Até na China, mas assim, ó, a Brigada Militar, agora falou que a Brigada Militar daqui a pouco presta a sua homenagem também. Eu queria que tu falasse um pouco essa relação da Brigada Militar nos desfiles cívico-militar, no desfile Farroupilha. Pois é, Leandro. Essa é uma questão bastante controversa também na história. A Brigada Militar também se reivindica como revolucionária Farroupilha, né? No entanto, ela foi instituída mesmo, de fato, por um ato, por Júlio de Castilhos, né, que mandou uma brigada do Exército. Né, o Floriano mandou uma brigada do Exército. Floriano Peixoto, presidente do país, né, mandou uma brigada do Exército. Agora, nesse momento que ela presta homenagem, né? Exato. Que ela passa na frente do palanque. Então, ela foi instituída em na Revolução de 1893 e 94, a chamada Revolução da Degola, a Revolução Federalista. Por Júlio de Castilhos. É a única polícia militar no Brasil que se chama Brigada Militar, porque foi uma brigada do Exército que foi cedida por Floriano Peixoto para enfrentar os maragatos da região de Bagé e da Campanha. E que depois, né, Cláudio, foi tremendamente
apoderada pelo Borges de Medeiros. Quer dizer, aquele momento da Revolução de 23 e 24, em que a Brigada tinha, inclusive, um avião para o combate, armamento excelente, ela poderia bater a orelha com o Exército Nacional naquele momento. Né? Foi muito fomentado aquilo e foi certamente responsável pela vitória naquela revolução, na segunda revolução, em 23 e 24. Né? Certamente, se o Floriano Peixoto não tivesse emprestado essa brigada do Exército Nacional, os Maragatos teriam ganho aquela revolução e a história teria sido outra, certamente. Mas a história não se fala em ser. Nós brincamos a sério em outro ano aqui na transmissão, Cláudio Kinerin e eu, com uma estrofe antiga e popular. O interessante é que é a transmissão oral e que diz assim: ai, ai, Dios mío, qué triste la vida mía, porque se fueron los gauchos y quedó la policía. Ou seja, a polícia suprime e oprime o gaúcho. Lá naquela noção de um gaúcho original, daqueles primeiros tempos, enfim. E aí acaba sendo algo interessante a gente pensar. Teria sido realmente lindo que o nosso grande momento histórico, referencial, simbólico, fosse a Guerra Guaranítica, porque a gente está pensando naquele nosso povo, nos nossos índios, nos nossos mestiços. Mas a gente pode pensar na Revolução Farroupilha sob esse prisma também. Quem era o povo que estava lá, quem lutou, quem é esse gaúcho, e aí recuperar um pouco para esse terreno, né? Mas então, eu queria ver com o Kinerin, já que estamos falando de história, tu falou agora da Revolução Federalista, aonde houve realmente uma ruptura, uma separação? Na Revolução Farroupilha, lá em 1835, ou na Federalista, ali em 1893, né? Com o Júlio de Castilhos, aonde houve realmente o risco do Rio Grande do Sul se separar do resto do país? Foi a partir de 36, né? Digamos, até 42, né? Houve, nem todos eram separatistas, nem todos eram republicanos, os farroupilhas, né? E o Rio Grande do Sul, nem todo ele era revoltoso e farroupilha. Né? Então é bom ter cuidado, dá uma ideia que os riograndenses, os gaúchos, se levantaram contra o poder nacional. Isso foi um discurso muitas vezes utilizado pelos políticos aqui do Rio Grande do Sul para fazer frente ao extremo centralismo, né, econômico que tem no Brasil, né? Mas é bom que você diga, né? Nem todos os farroupilhas eram republicanos, né? Alguns eram monarquistas, nem todos eram abolicionistas, muitos tinham escravos e mantiveram seus escravos, e nem todo o Rio Grande do Sul entrou nessa revolta, né? Foi uma parcela desse estado que entrou nessa revolta. E aí, durante o movimento político e militar e de guerra, houve muito, né? Muitos trocaram de posição, né? Deixaram de ser republicanos, voltaram a ser monarquistas, né, queriam a separação, depois não, não. Apenas dos 14 municípios existentes na época, apenas 5, né, nas suas câmaras municipais, aceitaram a separação. E muitos depois revogaram esse ato. Tá, vamos acompanhar um pouquinho mais, então, o desfile agora na Avenida. Começa o desfile militar. Todos os movimentos revolucionários, nos quais a Brigada Militar marchou em defesa do Pendão Altiverde. Esteve presente em grandes momentos políticos e sociais, abrilhantando-os com a sua presença. As bandas militares dão marcialidade às formaturas, desfiles e solenidades, dentro e fora dos quartéis, e são os melhores instrumentos de relações públicas da instituição militar. Entretanto, os laços de integração entre as comunidades civil e militar. Neste momento, aproxima-se do palanque oficial a centenária banda de música da Ajudância Geral, que vem à frente da tropa, dando-lhe a marcialidade do desfile. Sendo que no ato contínuo, incorporará a centenária banda do Vale do Rio dos Sinos em frente ao palanque oficial, formando o grupamento de bandas.
Aproxima-se do palanque oficial. Bom, a gente viu, acompanhou ali a brigada militar, mas o que eu te perguntava da questão da ruptura, e tu falou, né, que em 35 que houve de alguns, de algumas partes, de alguns grupos, mas lá no final do século, porque tem um historiador já falecido, Décio Freitas, que colocou a Revolução Federalista como uma possibilidade forte de ruptura. Não sei se vocês concordam. Aqui foi uma guerra interna, né? Uma guerra civil interna de dois grupos políticos, né? Os chimbangos e os maragatos. Os federalistas, né? E os republicanos. Então foi uma guerra muito mais aqui intestina entre nós. Mas ela foi muito mais violenta, proporcionalmente, em relação à Guerra Farroupilha. Né? 1% da população... As degolas. As degolas, enfim. Nós tivemos... Foi uma guerra muito violenta. E por ser tão violenta, ela por muito tempo ela não foi discutida e comentada pelos historiadores. Ela ficou num arquivo, né? Porque envolveu, né, envolveu realmente a sociedade rio-grandense. De um lado maragato, do outro lado chimango. Foi uma guerra interna aqui de disputa pelo poder local. Houve um momento de, enfim, de reencontro com esse passado difícil aí, que foi o centenário da Revolução, porque saíram muito poucos trabalhos, a não ser trabalhos mais posicionados politicamente, como Voluntários do Martírio, que é algo interno, ali um diário de guerra, né, do Dourado, mas é no centenário, lá em 1993, que as coisas começam a aparecer um pouco mais, porque imaginem que numa população que talvez estivesse perto de 1 milhão de pessoas, foram mortos 10 mil. Né? Isso é, para algumas pessoas, é um número proporcionalmente superior ao período do terror na Revolução Francesa, com a guilhotina pegando solta. E a todas essas, tinha gente que tinha lembrança daquele conflito ainda na família, ainda nos conflitos, como até hoje se encontra isso no relato aí das cidades do interior. Coisas extremamente dolorosas, e inclusive no sentido do nível de violência, de alguns relatos que são assombrosos. Então era difícil lidar com esse assunto. Mas sempre o Prata, e sobretudo o Uruguai, está trocando orelhas com relação ao momento político revoltoso do Rio Grande do Sul e o contrário. Então, no final do século, sim, claro que havia forças políticas que pensavam, bom, é agora que, de repente, a gente redesenha esse país com a República. É certo. Havia isso, mas claro que não preponderou. E hoje é o momento de festa, hoje é o momento do desfile Farroupilha. Nós estamos acompanhando as imagens da TVE nessa transmissão ao vivo para todo o Rio Grande do Sul e também pela internet, então, para várias as partes do mundo. Nós agora fazemos um breve intervalo e já voltamos.